Mais política para você. O ministro da Fazenda, Fernando Haddad, disse que a solução para o rotativo do cartão de crédito já tem data prevista para acontecer. Mas a decisão está mobilizando o comércio e o setor financeiro. Soraya Lawande volta ao vivo aqui no Jornal da Manhã com informações para a gente. Essa questão, Soraya, tem dado muito o que falar, muita polêmica, críticas em relação à possibilidade da questão do fim do crédito rotativo estar atrelada também ao fim do parcelamento no cartão de crédito sem juros. Enfim, já tem uma data para o governo apresentar uma alternativa? É, né, Lívia? Uma discussão porque afeta milhões de brasileiros, né? Segundo o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, foi estabelecido um prazo de 90 dias para resolver o problema da taxa. Em conversa com jornalistas, o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, disse que os juros do rotativo do cartão de crédito não podem continuar como estão. A taxa de juros do cartão do crédito rotativo ficou em 437,3% ao ano no mês de junho. Haddad ressaltou ainda que está tendo um cuidado com a questão do pagamento parcelado sem juros, que hoje, né, atinge e corresponde a 70% das compras feitas no comércio. A gente separou um trecho da fala do ministro da Fazenda, vamos ouvir então. O rotativo afeta muito a vida das pessoas e o parcelado sem juros, ele responde hoje por mais de 70% das compras feitas no comércio. Então nós temos que ter muito cuidado para não afetar as compras no comércio e não gerar um outro problema para resolver o primeiro. Então o nosso problema, o nosso foco é o rotativo. O rotativo não pode continuar como está e eu tenho compromisso dos bancos de que essa mesa de negociação tem prazo para terminar. Não há uma proposta oficial dos bancos, né? Nós estamos sentados com o Banco Central, com a Secretaria de Reformas Econômicas, com a Febraban e com o IDV, para encontrar um caminho de limitar o rotativo. Na quinta-feira passada, o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, disse durante uma audiência no Senado Federal que o grande problema é o endividamento do brasileiro, é justamente, né, o juro alto do rotativo do cartão de crédito, sugerindo, portanto, que este cenário seria resultado do parcelado sem juros. A Federação Brasileira dos Bancos, né, a Febraban, disse que não há qualquer pretensão de se acabar com as compras parceladas no cartão de crédito. A gente vai colocar agora em tela a nota que foi divulgada então pela Febraban, para quem nos acompanha por imagens, e eu vou ler o que ela diz. A Febraban continuará perseguindo uma solução construtiva que passe por uma transição gradual, para que se alcance a convergência que ao mesmo tempo beneficie os consumidores e garanta a viabilidade do produto para os elos que atuam na indústria do cartão de crédito, como bandeiras, bancos emissores, adquirentes, né, as maquininhas, lojistas e também consumidores. A federação diz ainda que participa de grupos multidisciplinares para analisar, de um lado, as causas dos juros praticados e alternativas, né, para tentar redesenhar aí do rotativo do cartão e, do outro, claro, o aprimoramento do mecanismo de parcelamento de compras. A federação ainda afirmou que defende que o cartão de crédito seja mantido como relevante instrumento para o consumo, preservando a saúde financeira das famílias. Até complementando a informação, Soraya, que nós mostramos agora desse trechinho de entrevista do Fernando Haddad, segundo o Datafolha, cerca de 75% da população brasileira fez compras no parcelado no cartão de crédito ao longo do ano passado. Ou seja, olha só o quanto, se essa possibilidade se confirmar de acabar com o parcelamento no crédito sem juros, o quanto isso vai mobilizar toda uma cadeia e muito possivelmente no sentido negativo. Te agradeço mais uma vez as informações. Bom trabalho.